Olá amigos, tudo bem com vocês? Espero que sim. É, primeiramente gostaria de agradecer essa grande oportunidade que o Centro Espírita Amor e Caridade está me concedendo, essa oportunidade de podermos aqui conversarmos um pouco sobre a doutrina espírita e digo desde já que para mim é uma grande alegria dirigir até vocês. Eu sempre tive sonho de fazer palestra no SEAC. E hoje, nessa ferramenta online, é, a pre... é o nosso primeiro passo. Já falei ao meu grande amigo Sidney Fernandes que eu quero, depois que tudo voltar ao normal, eu quero ter o calor do público aí, quero estar com vocês. Desde já desejo um grande abraço a todos e que possamos, de uma maneira bem simples, tratar de um tema um tanto quanto complexo. Um tema que Hoje é um tema difícil para a gente abordar, mas é um dos temas mais atuais. O... Hoje vamos falar sobre o suicídio, um tema muito importante e que nós precisamos falar. Para falar desse tema, eu preciso falar um pouco dos números para chamar a nossa atenção. Segundo a Organização Mundial da Saúde, a cada 40 segundos, uma pessoa no mundo morre. Por conta do suicídio, totalizando mais de 800 mil mortes por ano. Essa é a segunda causa de morte entre jovens de 15 e 29 anos. Mais assustador ainda é o número de tentativas, que é 20 vezes o número de suicídios consumados. O nosso país ele também apresenta um grande número, mais ou menos uma média aí. De 12 mil suicídios por ano, sendo que esse número aqui no nosso país, ao invés de diminuir, ele tem aumentado a cada ano. Olha que número grande! 12 mil mortes por suicídio ao ano no Brasil. Eu moro numa cidade, eu sou aqui de Duartina, e minha cidade tem 12 mil habitantes. É mais ou menos que no Brasil, uma cidade igual a minha deixa de existir por conta do suicídio. Os especialistas na área, eles dizem que o fato que leva o Brasil a ter esses grandes números e aumentar cada vez mais é porque nós não adotamos estratégias de prevenção. A Organização Mundial da Saúde diz que são medidas simples de serem implementadas e de baixo custo que comprovadamente ajudam a diminuir a incidência de casos. Não é muito dizer, que o suicídio, ele é sim um problema de saúde pública. Ele é uma questão multidisciplinar com várias causas, causas sociais, causas mentais, culturais, genéticas, enfim, são várias causas que levam ao suicídio. E como nós estamos falando das causas que levam ao suicídio, eu não posso falar da depressão. A depressão com toda a certeza, é a doença que mais leva ao suicídio. E os dados que a Organização Mundial da Saúde mostra sobre a depressão também são assustadores e chamam a nossa atenção. Segundo a Organização Mundial da Saúde, a depressão está aumentando globalmente 18,4% desde 2005, até que neste ano que nós estamos, 2020, a depressão será uma das causas, uma das doenças mais incapacitantes. Em todo o mundo. Abrindo um parênteses, sabemos aí que estamos enfrentando essa questão do coronavírus, essa questão do isolamento social, que com certeza também contribuirá na questão da depressão. No nosso país, para a gente ter uma ideia, em 2016, cerca de 75.300 trabalhadores foram afastados pela previdência social em razão da depressão. Hoje, o nosso país ele é considerado campeão de casos na América Latina, com 5,8% da população com depressão. Ou seja, aproximadamente aí 12 milhões de pessoas depressivas em nosso país. É um número extremamente alarmante. E mais do que nunca é importante para nós abordarmos esse assunto. Não podemos mais deixá-lo de lado pois não estamos mais aqui falando de doenças que afligem o nosso corpo, embora saibamos que todas as doenças acabam refletindo no corpo físico. Mas nós estamos falando de doenças que se encontram no espírito, ou seja, doença que influencia o nosso sentimento. E com toda certeza, como dito pela Organização Mundial da Saúde, o melhor remédio para isso é a prevenção. E para que a gente entenda os meios de prevenção, muito necessário se faz que a gente entenda as causas que nos levam ao suicídio. Ou melhor, como está lá no Livro dos Espíritos, as causas que nos levam ao desgosto pela vida. Allan Kardec, no Livro dos Espíritos, mais especificamente na questão 934, interroga de onde vem o desgosto pela vida que se apodera de certos indivíduos. Sem motivos que o justifiquem. E os espíritos, os benfeitores, respondem a Kardec. Efeito da ociosidade, da falta de fé e muitas vezes da saciedade. Para aquele que exerce suas faculdades com fim útil e de acordo com as suas aptidões naturais, o trabalho nada tem de árido e a vida se escoa com mais rapidez. Suporta suas vicissitudes com tanto mais paciência e resignação. Quanto mais age, tendo em vista a felicidade mais sólida e mais durável que o espera. Olha que interessante essa resposta que os Espíritos nos dão. Kardec pergunta de onde vem o desgosto pela vida e os Espíritos nos apontam três causas. Ociosidade, falta de fé e muitas vezes a saciedade. Para a gente falar primeiro, vamos falar da ociosidade, que é uma das primeiras causas aí apontadas. E de fato, os espíritos têm razão. Há um ditado popular muito antigo que minha avó sempre me dizia que falava algo mais ou menos assim: mente desocupada, oficina do diabo. Quer dizer, mente vazia, desocupada, acaba sendo uma mente propícia a maus pensamentos. E isso abre o espaço para a depressão. E, em último caso, o suicídio ele acaba surgindo quando a gente deixa de lutar. Quando a gente prefere uma vida sem trabalho, sem estímulos e deixa de buscar algo útil para nós, aí nós entramos na ociosidade. Tem um livro muito legal, psicografado pelo médio Newton Stuck, chamado Sabedorias de Chico Xavier, em que o Espírito de Imas ele fala assim para nós: a ociosidade é uma doença da alma que paralisa as melhores intenções. Olha, eu vou repetir de tão interessante que isso é. A ociosidade é uma doença da alma que paralisa as melhores intenções. Pessoas vivem à espera da ação alheia, não acreditam em sua própria capacidade. É um cadáver que espera pela queda. Com certeza, a ociosidade, quando nós nos entregamos, quando nós deixamos de trabalhar, deixamos de agir, com certeza. Nós abrimos portas para a depressão e para o suicídio. Nosso querido Chico uma vez disse algo mais ou menos assim: para as tristezas da vida, trabalho é o remédio. E vejam, não há desculpa, não, não vou fazer nada. Qualquer ocupação útil é trabalho. Qualquer atividade que a gente se propõe a fazer é um trabalho. Qualquer coisa que ocupe a nossa cabeça. Nada melhor para aquelas pessoas que se encontram deprimidas do que se aventurarem na caridade, ajudar alguém. Porque muitas vezes, quando nós vamos fazer o bem ao outro, ajudar a quem mais precisa, acabamos percebendo que muitas vezes as nossas dores não passam de meros aborrecimentos. Por isso que a doutrina espírita é muito feliz em dizer que fora da caridade não há salvação. E não digo aqui apenas da caridade material, pois a doutrina explica para nós que caridade é benevolência para com todos, indulgência para as imperfeições e perdão das ofensas. E com certeza, ajudar o próximo, mesmo que de uma maneira extremamente simples, é um grande trabalho para o nosso próprio bem. Sempre que nós praticamos o bem, trazemos para o nosso lado o auxílio de bons espíritos. Por isso, uma forma muito eficaz de prevenirmos o suicídio é o trabalho. E aqui, lembrando, trabalho é toda ocupação útil, como está lá no Livro dos Espíritos. Então, fazer crochê, assistir alguma coisa, aprender coisas novas, ou seja, combatermos a ociosidade. E sempre, principalmente, quando nós dedicamos o nosso tempo de uma forma aí. A estender a mão àqueles irmãozinhos que passam por maiores dificuldades do que nós. Nosso querido Mestre, um dia, disse algo mais ou menos assim: Em verdade, eu vos digo: o que fizeste a um dos meus destes irmãos, a fizestes a mim. Ou seja, aquilo que a gente faz para qualquer irmãozinho nosso, estamos fazendo ao nosso Mestre. E nosso querido Chico, mais uma vez, é fantástico, porque ele também nos diz. Todos evoluímos desidratando, seja pelo suor do trabalho ou pelas lágrimas do sofrimento. Esses somos nós. Nós vamos evoluir desidratando, ou pelo suor do trabalho ou pelas lágrimas do sofrimento. E aí, qual caminho vamos escolher? Vamos ir pela ociosidade? Vamos não fazer nada? Vamos nos entregar às lamentações, às dores? E vamos evoluir pelas lágrimas do sofrimento? Ou vamos dedicar algum trabalho e vamos evoluir pelo suor do trabalho, que é um caminho muito mais fácil do que nos entregarmos. Minha mãe ela desencarnou por um câncer e o tratamento dela foi, mesmo ela tendo desencarnado, minha mãe sempre deixava uma lição de nunca se entregar para a doença. Pois, quando nós aceitamos a doença, nos entregamos a ela e permitimos que ela se instale em nós, com certeza ela se potencializa. Quando nós desistimos de lutar, quando nós nos entregamos a essa ociosidade, essa falta de vontade de fazer alguma coisa, com certeza estamos permitindo que a doença nos vença. E os Espíritos também citam a saciedade. Quando como uma das causas aí pelo desgosto pela vida. A saciedade ela acaba entrando mais ou menos na mesma situação da ociosidade, que é aquela situação em que nós temos tudo, está tudo bem, mas o fato da gente não ter nada, a gente acaba entrando numa depressão. É, nós estamos, ficamos acomodados, tudo está tudo bem, nada está acontecendo de errado, e a gente acaba, da mesma forma, entrando numa forma de ociosidade. Mas o que mais nos preocupa, o que mais nos chama a atenção quando falamos dessas causas que nos levam ao desgosto pela vida, com certeza a falta de fé é o mais grave. Porque quando nós falamos que há uma falta de fé, é porque a nossa relação com o nosso pai. Está um tanto quanto estremecida. Para que a gente entenda o que é mais ou menos a falta de fé, eu trago para nós uma passagem do livro O Consolador, psicografado pelo nosso querido Chico, sobre a influência do Espírito Emmanuel. Ele diz assim: para a gente entender primeiro o que é fé. Ele fala que ter fé é guardar no coração a luminosa certeza em Deus. Certeza que ultrapassou o âmbito da crença religiosa, fazendo o coração repousar numa energia constante de realização divina da personalidade. Conseguir a fé é alcançar a possibilidade de não mais dizer eu creio, mas afirmar eu sei, com todos os valores da razão tocados pela luz do sentimento. Essa fé não pode estagnar nenhuma circunstância da vida e sabe trabalhar sempre. Intensificando a amplitude de sua iluminação, pela dor ou pela responsabilidade, pelo esforço e pelo dever cumprido, traduzindo a certeza na assistência de Deus. Ela exprime a confiança que sabe enfrentar todas as lutas e problemas, com a luz divina no coração, e significa a humildade redentora que edifica no íntimo do espírito, a disposição sincera do discípulo, relativamente. Alfaça-se no escravo a vontade do Senhor. Quando nós falamos de fé, como disse nosso querido Emmanuel, é a gente guardar no nosso coração uma certeza de Deus. Não é mais assim eu creio. Não, é ter certeza. Isso é fé. Por isso que quando nós falamos da falta de fé, para enfrentar a nossa vida ela se torna mais difícil pois quando nos falta fé as nossas dores acabam tomando proporções maiores pois nós passamos a acreditar que estamos sendo punidos que as nossas dores nunca terão fim e acabamos nos esquecendo que nós temos um pai que é soberanamente justo e bom e está a todo momento cuidando de nós veja que interessante nós aqui espíritos encarnados Somos extremamente imperfeitos, mas eu tenho um filho recém-nascido que está aí já com seus sete meses, o qual nesse período eu faço tudo o que está ao meu alcance para que ele tenha uma vida muito boa. Em nenhum momento eu vou permitir que meu filho sofra. E veja que interessante, eu sou imperfeito. Agora nosso Pai soberanamente justo, bom, perfeito. Vocês acham que ele permitiria que a gente sofresse? Você acha que ele permitiria que a gente enfrentasse uma situação que não fosse útil para nós? Por isso que quando falamos de fé, nós precisamos entender que a fé acaba sendo uma construção individual de cada um. Construir uma fé é a gente passar daquela situação de que eu creio para eu tenho certeza. Por isso construir uma fé também demanda trabalho, demanda do esforço de cada um para que a gente construa através da nossa vivência, através daquilo que chega a nós uma fé, uma fé raciocinada, pois não adianta ser uma fé que se abale a qualquer coisa. Por isso vem a doutrina Espírita e traz para nós a fé raciocinada, a fé racional. Vejam, quando nós falamos de uma fé raciocinada uma fé racional nós estamos daqui falando daquela fé que ela é capaz de enfrentar a razão face a face em todas as épocas da humanidade uma fé racional uma fé inabalável nós podemos dizer que é aquela fé que quando a nossa casa aparentemente cair nós vamos ter a capacidade de nos mantermos em pé confiantes de que o nosso pai está de uma forma ou de outra ao nosso lado e cuidando de nós. Isso é uma fé inabalável. Isso cabe a nós construirmos, cabe ao nosso trabalho, à nossa construção. Por isso é muito importante que a gente dedique nosso tempo a aprimorar a nossa fé. Vamos ler livros edificantes, estudar a nossa doutrina, a nossa doutrina nos dar ferramentas fantásticas para que construamos essa fé inabalável, essa fé é capaz de enfrentar todas as situações da nossa vida sem que a gente se abale. Por isso também é muito importante que a gente cuide do nosso lado espiritual. Muitas vezes nós dedicamos tempo penteando o cabelo, fazendo maquiagem, cuidando do nosso corpo físico e esquecemos que o corpo físico é transitório. É sim importante cuidar do corpo físico, mas é muito mais importante cuidarmos do nosso espírito cuidarmos do nosso sentimento. Por isso não podemos ter vergonha de nos momentos difíceis em que a nossa fé estiver um pouco estremecida, buscarmos socorro, buscarmos ajuda e atrás de um irmão, hoje nós temos as casas espíritas que fornecem vários atendimentos, o atendimento fraterno, naqueles momentos mais difíceis nós temos o centro de valorização da vida, ferramentas tão importantes para que a gente Possa manter a nossa fé cada vez mais forte. E lembrando, não vamos descuidar do nosso lado espiritual. Nós somos espíritos, usando um corpo físico para que a gente evolua. O nosso corpo físico, uma hora, vai perecer. Vamos cuidar dele para que ele dure o, mais, o tempo melhor possível. Mas vamos sempre lembrar do nosso espírito. Lembre-se daquilo que a gente sempre ouve: mente sã, corpo são. Então, vamos cuidar do nosso espírito. E vamos trabalhar para que a nossa fé nos dê, nos torne pessoas resignadas. Porque quando nós temos a resignação ao nosso lado, a gente tem a capacidade de caminhar mesmo que não haja chão, confiando que o nosso Pai fará o nosso caminho e nós trilharemos da melhor forma possível, sempre lembrando que o Pai está sempre ao nosso lado. Afinal, um irmão muito mais experiente que nós disse uma vez: Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. E o nosso querido Chico, ah, nosso querido Chico, um dia disse também: E guardemos a certeza pelas próprias dificuldades já superadas, que não há mal que dure para sempre. Essa dor que hoje nos leva à ociosidade, que nos abala a nossa fé, com toda a certeza ela tem um dia para acabar. Nenhuma dor é para sempre. Nenhum pai pune o filho eternamente. Quando o nosso filho faz alguma arte, a gente fala: olha, filho, fica ali pensando no que você fez, vai ali no canto do quarto. Mas é só o tempo necessário para que a gente aprenda. Nenhum pai pune eternamente. Imagine o nosso pai que é perfeito. E além do mais, ele nem nos pune, nós apenas colhemos aquilo que plantamos. Então, meus amigos, vamos trabalhar a nossa fé, vamos cuidar do nosso espírito, pois isso é o que mais importa para nós. É isso que vai nos prevenir do suicídio. Se nós sabemos que o que nos leva ao desgosto pela vida é a ociosidade, a saciedade, a falta de fé, temos ferramentas necessárias, ferramentas à nossa disposição para que não nos enveredemos por esse caminho se a ociosidade é uma delas nos momentos em que nos sentimos sozinhos e abandonados temos redes sociais mande uma mensagem para alguém vamos atrás de algum trabalho útil vamos cuidar da nossa fé vamos estudar a doutrina vamos ver exemplos de superação exemplos vivos de que o nosso pai é perfeito olha a nossa natureza Quantos bons motivos temos para continuar vivendo? Então, meus amigos, guardemos essa certeza: nenhuma dor é para sempre. As nossas dores, com certeza, têm um dia para terminar. E o nosso Pai nos criou simples e ignorantes, mas incutiu dentro de nós uma necessidade imensa de sermos felizes. E não nos damos conta, mas tudo o que fazemos em nossas vidas tem por filtro, tem por base a felicidade. Se hoje nós tomamos banho, nos alimentamos, constituímos família, trabalhamos, é só para sermos felizes. O nosso Pai colocou em nós essa sede, a sede de sermos felizes. Então, para fazer um, algo de bom para o nosso Pai, vamos correr atrás da nossa felicidade e não vamos desanimar jamais. E quando falamos do suicídio, não podemos deixar de falar da figura do suicida. Na questão 944 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta: o homem tem o direito de dispor da sua própria vida? E os espíritos respondem a Kardec: não. Somente Deus tem esse direito. O suicídio voluntário é uma transgressão da lei divina. Sim, meus amigos. O suicida, ele infringe uma lei divina. Porém o que nós vemos é muito preconceito no trato com esse irmão que cometeu um equívoco natural que nós podemos cometer. Não deveríamos, mas é natural, nós somos espíritos imperfeitos. Não cabe a nós julgarmos tratarmos com preconceito. Essa semana eu assisti o filme do Divaldo e uma das cenas mais marcantes foi quando Armando Divaldo acaba cometendo suicídio. E a sua mãe, que trabalhava muito tempo na igreja, pede que seja feita uma missa. E isso lhe é negado. Isso é um absurdo. Não podemos tratar esses irmãos como, como coisas absurdas. Sim, eles cometeram um erro, mas não podemos puni-los eternamente. E ainda precisamos entender e nos colocarmos no lugar dessas pessoas. O Haroldo, em suas palestras, ele sempre disse. Ninguém comete suicídio porque não conhece arte moderna, por. Não. O suicídio, muitas vezes, ele vem depois de várias situações. Não é apenas aquilo, o último ato, que levou a pessoa ao suicídio. Nós precisamos nos colocar no lugar dessas pessoas e tentar entender o que fez com que elas acreditassem que por fim a própria vida seria a solução. Mas a certeza que a doutrina nos mostra é que a vida não cessa. Esses irmãos continuam vivendo. Mas a questão que se põe aqui é justamente: esses irmãos têm salvação, mesmo eles tendo infringido uma lei divina? E para a gente refletir, vamos lembrar um pouco da parábola do filho pródigo. Nessa parábola, o pai tinha dois filhos. E o um filho mais novo, ele chega ao pai e fala: "Pai, me dá a minha parte da minha herança do meu patrimônio, que eu estou indo embora". O pai, ele reparte, ele acata o que o filho pede e dá a sua parte. Lembrando que para o povo daquela época, isso que o filho fez é uma grande infração à lei. Fazer a antecipação da herança é algo extremamente contrário à lei daquela época. Mas o pai, ele faz o que o filho pede. O filho pega o que lhe pertence e sai, gasta todo o seu dinheiro, começa a passar por dificuldades, e esse filho lembra que quando vivia com seu pai, nem os empregados do seu pai passavam fome, e ele estava ali, passando fome e dificuldades. Então, ele decide retornar ao lar de seu pai. E quando retorna, ele chega a seu pai e fala: Pai, eu me contento que eu possa ficar junto com os empregados, qualquer lugar, desde que eu não passe fome. E o pai recebe o filho de braços abertos, manda matar uma boa novilha, faz um banquete. Isso desperta alguma certa situação com outro filho que sempre esteve ali do pai, mas o pai ele frisa. A esse outro filho. O seu irmão estava morto e reviveu, tinha se perdido e foi achado. Olha que interessante essa parábola. O filho infringe uma lei, mas quando esse filho decide voltar, o pai o recebe de braços abertos. No mesmo caso, o suicida, podemos dizer assim, compará-lo de uma certa maneira a esse filho pródigo pois ele errou contra o pai, ele infringiu uma lei. mas depois de ele ter tido encontrado dificuldades no caminho por ter infringido a lei, quando ele supera sua rebeldia e decide voltar aos braços do pai entendendo que é ao lado do pai em que ele está bem, o pai o recebe de braços abertos. Com toda certeza, com Deus também é assim. O nosso Pai sempre é bom que digamos, é a inteligência suprema do universo, soberanamente justo e bom. Em nenhuma circunstância o Pai viraria as costas para um filho que errou. Há também uma outra parábola em que o mestre diz que o pastor ele tinha 100 ovelhas. E uma dessas ovelhas se perde, e ele diz para nós: Quem? Que bom pastor que não deixaria as outras 99 resguardadas e não iria atrás dessa ovelha que se desgarrou. Vejam: o pai não abandona. Por mais grave que tenha sido o erro desse filho, obviamente que esse filho vai sofrer, obviamente que ele vai encontrar dificuldade, afinal. Ele desrespeitou uma lei, uma lei divina. Mas quando ele superar a sua rebeldia, enfrentar as dificuldades que o caminho que ele escolheu lhe impôs, e quando ele entender que o melhor caminho é aquele caminho ao lado de seu pai, e ele decidir voltar à proteção de seu pai, o seu pai o receberá de portas abertas. Na literatura bíblica espírita com toda certeza o suicida que mais nos chama a atenção, aquele que nós o malhamos constantemente, é Judas. Antigamente tinha a festa de malhar o Judas. Mas até mesmo Judas foi acolhido. Até mesmo esse que pela história, pelos relatos que nós ouvimos, que entregou o mestre e depois tirou a própria vida, ele foi acolhido. É muito interessante, e eu trago o relato através de Maria Dolores. E ela diz assim para nós. Depois de muito tempo, sob os quadros sombrios do Calvário, Judas, cego no além, errava solitário. Era triste a paisagem, o céu era nevoento. Cansado de remorso e sofrimento, sentara-se a chorar. Nisso. Nobre mulher, de planos superiores, nimbada de celestes esplendores, que ele não conseguia divisar. Chega e afaga a cabeça do infeliz. Em seguida, num tom de carinho profundo, quase que em oração, ela diz: Meu filho, por que choras? Acaso não sabeis? Replico, interpelado, claramente agressivo. Sou um morto e estou vivo. Matei-me e novamente estou de pé. Sem consolo, sem lar, sem amor e sem fé. Não ouvistes falar em Judas o traidor? Sou eu que aniquilei a vida do Senhor. A princípio, julguei poder fazê-lo rei, mas apenas lhe impus sacrifício, martírio, sangue e cruz. Em flagelo e aflição, eis que minha vida agora se reduz. Afastai-vos de mim, deixai-me padecer neste inferno sem fim, Nada me pergunteis, retirai-vos, senhoras. Nada sabeis da mágoa que me agita. O assunto que lastimo é unicamente meu. No entanto, a dama calma respondeu: Meu filho, sei que choras, sei que lutas, sei a dor que causa o remorso que escuta. Venho apenas falar-te que Deus é sempre amor em toda parte. E acrescentou serena: A bondade de Deus. Jamais condena. Venho por mãe a ti, buscando um filho amado. Sofre com paciência a dor e a prova. Terás em breve uma existência nova. Não te sinta sozinho ou desprezado. Judas interrompeu e bradou, rude e pasmo: Mãe? Não venhas aqui com mentira e sarcasmo. Depois de me enforcar num galho de figueira para acordar na dor sem mais poder fugir à vida verdadeira. Fui procurar consolo e força de viver ao pé da pobre mãe que forjara o ser. Ela me viu chorando e escutou meus lamentos, mas teve medo dos meus sofrimentos, expulsou-me a conjuros, chamou-me monstro por sinal, disse que eu era unicamente o espírito do mal. Intimidou-me a terrível retrocesso, mandando que apressasse o meu regresso para a zona infernal de onde eu vinha. Ah, detesto lembrar a horrível mãe que eu tinha. Não me faleis de mães, não me faleis de amor, sou apenas um monstro sofredor. Inda assim, disse a dama docentemente. Por mais recuses, não me altero. Amo-te, filho meu, amo-te e quero ver de novo a vida, maravilhosamente revestida, de paz e luz, de fé e elevação. Virás comigo à terra, Perderás pouco a pouco o ânimo violento, terás o coração na, nas águas de bendito esquecimento, numa existência de esperança, levar-te-ei comigo a remanso abrigo, dar-te-ei outra mãe, pensa e descansa. E Judas, nesse instante, como que quem ouvidasse a própria dor gigante, ou como quem se desgarra de pesadelo atroz, perguntou: Quem sois vós? Quem me falais é assim, sabendo-me traidor? Sois divina mulher irradiando amor? Ou um anjo celestial de quem presinto a luz? No entanto, ela fitá-lo frente a frente e respondeu simplesmente, meu filho, eu sou a mãe de Jesus. Do livro Momentos de Ouro, psicografia de Francisco Cândido Xavier, pelo espírito Maria Dolores. Olha que relato lindo. O relato em que a própria mãe do nosso mestre foi salvar Judas. Meus amigos, muitas vezes nós duvidamos, mas viver com certeza é a melhor opção. Mesmo que muitas vezes a gente se perca no caminho, muitas vezes a gente se sinta perdido sozinho, mas lembre-se. Como já foi dito, nós temos uma loucura pela felicidade, e adiar a nossa felicidade não é algo bom. Se hoje pudéssemos apertar um botão e apertando esse botão nós teríamos felicidade com certeza, assim faríamos. E quando decidimos por tirar a nossa própria vida, estamos adiando a nossa felicidade. A... O suicídio não é o caminho. É aquela porta em que nós nos deparamos com a continuidade da vida. Muito melhor continuarmos vivendo, por mais difícil que possa parecer o momento. Tendo a certeza de, como já foi dito, nossas dores não são para sempre. Nossas dores têm um dia para terminar. Basta que tenhamos a nossa fé, a nossa resignação. Que busquemos coragem para continuarmos nessa jornada. Muito melhor que a gente lute pela nossa felicidade sem que a gente precise da dor. Para isso, basta que a gente sempre lembre que a nossa vida depende única e exclusivamente de nós e a nossa felicidade está em nossas mãos. Basta que a gente se decida e que a gente lute por ela. É lógico, não vou dizer que não, que não tenhamos momentos de desânimo. É lógico que teremos aflições, faz parte da nossa existência. Mas sempre que cairmos, levantemos. Sempre que acharmos que é o fim, recomecemos. Como diria Raul na música Tente outra vez, ele fala assim: ó, levante sua mão cedendo e recomece a andar e não pense que a cabeça aguenta se você parar. E o refrão é: tente outra vez. Não desanim, não vamos desanimar, meus amigos. A vida é muito boa, por mais que a gente esteja no momento atual enfrentando dificuldades, elas vão passar. E quando passar, recomecemos. Braulio Brawlly ele diz assim: Quando a vida, quando a vida bater forte a sua alma sangrar, quando esse mundo pesado lhe ferir, lhe esmagar, é hora do recomeço, recomece a lutar. Quando tudo for escuro e nada iluminar, quando tudo for incerto e você só duvidar, é hora do recomeço, recomece a acertar. Quando a estrada for longa e seu corpo fraquejar, quando não houver caminho nenhum lugar para chegar, é hora do recomeço, recomece a caminhar. Quando o mal for evidente o amor ocultar, quando o peito for vazio e o abraço faltar, é hora do recomeço, recomece a amar. Quando você cair e ninguém lhe aparar, quando a força do que é ruim lhe derrubar, é hora do recomeço, recomece a levantar. Quando a falta de esperança lhe açoitar, se tudo que for real for difícil suportar, mais uma vez é hora de recomeçar, recomece a sonhar. Enfim, meu povo, é preciso de um final para poder recomeçar. Como é que preciso cair para poder se levantar? Nem sempre engatar a ré significa voltar. Remarque aquele encontro, reconquiste um amor, reúna quem lhe quer bem. Reconforte um sofredor, reanime quem está triste, reaprenda na dor. Recomece, se esforce, relembre o que foi bom, reconstrua cada sonho, redescubra algum dom. Reaprenda quando errar, rebole quando dançar, e se um dia lá na frente a vida der uma ré, recupere sua fé e recomece novamente, meus amigos. É com certeza falar sobre o suicídio não é fácil. Há muito julgamento. Muitas vezes nós apontamos o dedo para aquelas pessoas que estão em depressão, falamos que é frescura. Falamos que não entendemos a dor do outro, mas se queremos que entendam as nossas dores, precisamos entender a dor do outro. E Chico, uma vez, disse assim para nós: uma das mais belas lições que tenho aprendido com o sofrimento é não julgar, definitivamente não julgar quem quer que seja. Cada um de nós carregamos nossas próprias dores. A depressão, os problemas do sentimento são. Questões sérias e precisam da nossa atenção. Não nos cabe julgar, cabe ajudar. Kardec coloca para nós como caminho para nossa salvação a caridade. E a caridade pode sim salvar vidas. Lembre-se que muitas vezes algum companheiro nosso só está precisando de uma mensagem de carinho, uma demonstração de amor. Muitas vezes um bom dia, uma boa tarde pode salvar uma vida. Nós, agora que vivemos esse momento de isolamento, podemos aí aproveitar as redes sociais, mande uma mensagem para alguém que está distante, aproveite aquele amigo que se afastou por algum motivo e traga-o de volta, volte a conversar. E lembremos: todos temos dores. Nós não somos os diferentes nesse ponto. Estamos num mundo de provas e expiações, estamos no mesmo barco. De espíritos imperfeitos e não nos cabe julgar. Como diria Maria Dolores mais uma vez, um companheiro de lado, triste, agressivo, irritado, causando preocupação, é sempre alguém que preocupa. Consolo a própria amargura, pedindo compreensão, fitando qualquer pessoa que te injuria, perdoa e auxilia mais e mais, na multidão, no barulho, Muitas máscaras de orgulho são dores descomunais. Se te mostra, voz de briga, dá-lhe em troca a frase amiga. Nada te possa alterar, ou simplesmente irradia, uma oração de alegria que lhe atenue o pesar. Ante os irmãos em revolta, sabe que está sob a escolta dos mensageiros do bem. A dor no tempo varia, cada qual tem o seu dia. Não reproves ninguém. Queridos amigos, que fique essa mensagem. Viver é muito bom e nossas dores têm data certa para acabar. Nenhum pai põe filho no mundo para sofrer. Nosso pai é perfeito, também não age dessa forma. Se você está nesse momento passando pelo desânimo, lembre-se que tem o um mundo inteiro para te acolher. Permaneça firme, confie no nosso pai. Lembre do nosso mestre e tenha certeza que continuar caminhando é a nossa melhor opção. Se precisar de ajuda, grita aí que estaremos à disposição. Nós temos várias ferramentas: a Casa Espírita tem atendimento fraterno, temos o CVV, temos as redes sociais. Não sofra sozinho. Aproveite e busque um amigo. Com certeza, sempre terá alguém para te ouvir. Tem uma cantora que da sofrência ela diz alguma letra mais ou menos assim: Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Então que a gente tenha o ânimo de lembrar que nós estamos no mundo de provas e expiações e todos nós fazemos parte desse barco e temos a missão de estendermos a mãos uns aos outros. Se você não está bem. Procure ajuda e tenha certeza que o pai colocará alguém no seu caminho para te ajudar a levantar. Meus amigos? Amigos do Centro Espírito Amor e Caridade, agradeço de coração por essa oportunidade. Espero que possamos um dia estarmos juntos fisicamente, que esse momento difícil passe logo e que possamos aprender grandes lições. Que a paz do mestre esteja com todos nós e um beijo no coração, de cada um. Grande abraço e obrigado pela oportunidade.